Mais um assassinato em Rio Branco. O adolescente de 15 anos é morto com 5 tiros na estrada Transacriana, na zona rural do município. O jovem Aleph Soares do Nascimento, de 15 anos, foi morto a tiros na tarde de terça-feira no ramal do Otacílio, quilômetro 80 da estrada Transacriana, na zona rural de Rio Branco. De acordo com a polícia, o menor foi atingido por 5 tiros quando estava em frente à sua residência junto a um amigo. Os disparos teriam sido efetuados por 2 homens que fugiram em seguida. O caso está sendo investigado.